E vamos que vamos, galerinha! Roosevelt Potter aqui na área com mais uma build jogando aqui no Monster Hunter World! É, galera, com mais uma build aí de fuzil arco. Eu e o nosso querido Mega Man. E o Mega Manzinho aqui, que é o Tom. É o Tom. E essa build aqui é de fuzil arco leve, galera. Beleza? É contra aí o Kushala Arctempre. E, bem, lembrando, galerinha, não esqueça daquela chinelada no joinha. Quem puder me ajudar, divulgar meu canal com os amiguinhos, eu agradeço demais de coração. Beleza? Então vamos ver como é que tá a nossa build aí anti-Kushala. Vamos lá. Eu tô usando o Bomb Tarot Suporte. É um fuzil arco muito bom. Eu gostei demais de usar ele no Kushala. Dá um resultado muito bom. Muito bom, galera. Muito bom mesmo, né? Eu sei que o Kushala tem fraqueza raio, né? Mas essa build que eu montei aqui ficou muito boa. Eu gostei demais, né? Contra o Kushala. Então, estou usando Bomb Tarot Suporte, que pega lá na curve, né? O amuleto de ataque 3, manto rocha firme temporal. É uma build aí semi-avançada, né? Eu utilizo partes de monstros beta e Y, né? Eu tô utilizando aqui o elmo do Nergigante beta, armadura da Imperatriz beta, vão braços de Nergigante Y, cinturão do Nergigante beta e perneiras aqui da Imperatriz beta. Da Imperatriz beta, galera. Eu tô usando cinturão por causa do reforço de ataque 2, viu, galera? Pra deixar o ataque aí topzera. Por isso que eu não tô usando o Y. Beleza, então vamos ver os adornos. Vamos lá. No Bomb Tarot, tiro forçado 3, que aumenta aí, né, o ataque de munições normais. É, no elmo do Nergigante beta, 2 especialistas, joia especialista. É, na armadura da Imperatriz, 3 joias especialistas. No avambraço do Nergigante Y, joia Olhos da Mente 2, né? Que evita reflexão de ataques, mas isso aí é para espadas, né? Lanças e tal. Nossa build é fuzil arco, então reduz a distância até o ponto de força máxima. Isso é bom. Temos aqui uma joia de ataque, uma joia de vitalidade, uma joia de olho crítico aqui no cinturão do Nergigante e nas perneiras duas joias de olho crítico. Bom, essas são as joias que eu estou utilizando. Agora vamos ver como é que ficou as habilidades. Reforço de ataque está no máximo, né? O olho crítico está em 5, o reforço de vida está em 3, reforço crítico em 3. Desempenho máximo 2, poder máximo 2. É, disparo normal está no máximo, quebra partes é por causa da armadura ali. E olhos da mente também está no máximo devido à joia. Então essa é a nossa build, galera. Eu achei muito boa. Uma build de puro ataque aí que eu fiz antes do Kushala. Deu resultado, já enfrentei esse Kushala, tanto o aguerrido como o Arctempre, e me saí bem. Me saí bem, galera. Me saí bem, viu? Me saí bem. Gostei demais. Ainda mais que tem desempenho máximo e poder máximo. Também ajuda bastante. Me ajuda bastante. Essa é a bela build que eu fiz. Tô passando pra vocês. Pra dar aquela luz aí a vocês. Né? Pra dar uma forcinha aí. Espero que ajude, né? Como me ajudou bastante, né? Ainda me ajuda. Muito boa, gostei demais dessa build. Eu achei melhor de uma que eu tinha feito do casco, né? Do casco de Luna Stinge com dano de raio. Por incrível que pareça, eu gostei mais dessa build, né? Mais dessa build aqui. Eu gostei mais dela. Eu tive mais sucesso com essa aqui. Beleza, galera? Então é isso aí. Essa é a nossa build anti-Kushala. Até. E até o próximo build, então. Próximo build. Videozinho. Belezinha, galera? Então até mais. E fui!